O presidente Lula defende o corte no orçamento para a educação e diz que esse é um dos esforços para manter as contas do governo em dia. Aos jornalistas, o presidente Lula justificou o corte de 10 bilhões de reais no orçamento deste ano. A maior redução de recursos foi no Ministério da Educação. O presidente afirmou que o governo está tranquilo, porém de olho na crise da Europa. E voltou a dizer que não vai brincar com a economia só porque o ano é de eleição. Obviamente que os ministros sabem perfeitamente bem que quando você faz o orçamento, a proposta do orçamento aprovada na Câmara, ela está subordinada tanto ao crescimento de mais arrecadação ou ao decréscimo da arrecadação. Para garantir a qualidade do ensino, devemos valorizar o professor. Isso significa salário digno, isso significa salário digno, isso significa salário digno. E vai haver corte. O governo federal já anunciou uma previsão de que vai diminuir em 45% o orçamento das universidades federais de todo o país para 2017. Então é evidente que não só está faltando sim dinheiro para a educação, como está faltando numa variável que é chave para a qualidade. E a má notícia de que o governo federal prevê cortes em mais de 40% dos recursos previstos para investimentos nas universidades federais no próximo ano, 2017, deixou a comunidade universitária aqui no Piauí bem preocupada. Pois é, isso porque as instituições já vivem em dificuldades, né, com o orçamento apertado. E essa restrição de dinheiro para investimentos deve trazer como consequências dificuldades para melhorar infraestrutura e também para expandir os programas. Com os recursos que estão previstos no projeto de lei, na PILOA, para 2017, vai ser difícil a gente conseguir fechar o ano com a universidade funcionando plenamente. Olha, em nota, o Ministério da Educação informou à nossa produção que a iniciativa se alinha ao equilíbrio fiscal para que o país saia da crise. Tamanho do corte de gastos do governo. Olha, nem a educação, que foi eleita prioridade do governo nesse segundo mandato, escapou não. Olha, vamos ver os números aqui no nosso telão. É isso aqui, 22,7 bilhões de reais no ano, que dá aí por mês 1,9 bilhões de reais. A educação foi o ministério, então, que mais perdeu. Decreto cortes nas despesas dos ministérios. O da educação foi o mais afetado. Os cortes representam por mês 1 bilhão e 900 milhões de reais, segundo o governo. O mais atingido é o Ministério da Educação, quase 600 milhões de reais por mês. O Bolsonaro deveria relembrar. Vá em cadeia nacional e relembre. Diga, os governos que mais fizeram cortes em educação foram os governos Lula e Dilma. Aqui estão os números. E diga para a população saber.